Assembleia de Deus Central, em Nova Friburgo, apresenta. Tudo bem com você? A paz do Senhor. Mais uma vez é um prazer estar aqui com você para juntos conversarmos um pouquinho a respeito da palavra do Senhor. Espero que hoje o seu dia esteja uma bênção, a sua família esteja tudo em paz, que os seus sonhos estejam se realizando, ou seja, aquilo que você planejou esteja acontecendo. Eu não sei se você já reparou, mas existem alguns desenhos infantis, né? Que as pessoas têm uma bola de cristal. Não é essa aqui, não é uma bola de cristal. Isso aqui tem um monte de enfeite dentro. As pessoas passam a mão, olham a bola, para imaginar o futuro de alguém, para ver o que vai acontecer. Você já viu isso? É até legal, né? Tem vários filmes, vários desenhos. Existem pessoas na vida real que praticam esse, não sei se eu posso usar essa palavra, essa religião, mas esse conhecimento, eles tentam multiplicar o conhecimento, outros acreditam, outros não acreditam, afinal, fé é isso. Mas eu tenho uma revelação para você hoje. A bola de cristal sempre foi feita para revelar alguma coisa, a ideia dela é que ela revele alguma coisa. Mas eu não vou chamar de bola de cristal, mas eu tenho uma revelação para você, que é a Bíblia Sagrada. Salmo de número 37, versículo 3, diz assim: confia no Senhor e faze o bem, habitarás na terra e verdadeiramente será alimentado. É interessante, a Bíblia, em todos os capítulos ou em todos os salmos, a gente lê, sempre tem um texto que nos chama a atenção. O Salmo de número 37, por exemplo, o mais conhecido são os versos 4 e 5. Deleita-te também no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração, entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele, e o mais Ele fará. Tudo isso, são textos mais conhecidos. Por exemplo, o Salmo 91, embora muitas pessoas conheçam todo o Salmo, geralmente se refere ao primeiro versículo: aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Salmo 23, por exemplo, virou adesivo de carro, adesivo em porta de dispensa, porta de casa: o Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Camisa, tem tudo isso. Por quê? Se escolheu uma parte daquele texto e se colocou ele como, não um texto mais importante, mas pelo menos para difundi-lo melhor. Mas hoje eu queria falar com você a respeito do versículo 3 do Salmo de número 37. Confia no Senhor e faz o bem, habitarás na terra e verdadeiramente serás alimentado. É interessante porque a gente sempre procura algo para acontecer de bom na nossa vida. Não sei se você já teve a oportunidade, em algumas cidades, já que em Friburgo eu já vi algumas vezes, existe um povo, os ciganos, e algumas mulheres, umas mais idosas, outras mais jovens, ficam em pontos estratégicos da cidade para ler a mão de alguém. Elas falam: ah, eu queria ler sua mão. Uns deixam, outros não deixam, uns gostam, outros não gostam, uns fazem por curiosidade, outros fazem por crença mesmo. E eu
já tive observando e vendo e ouvindo, mas geralmente as revelações são sempre as mesmas. Tem alguém que não gosta de você, tem alguém que você gosta muito e você está muito preocupado. Gente, isso aí até eu sei. Todo mundo tem alguém que não gosta dele, todo mundo tem alguém que gosta demais e todo mundo tem alguém que você se preocupa com ele. Então, não é uma revelação. Não quero aqui entrar no mérito da crença das pessoas em relação a isso. Eu estou falando das revelações que são colocadas. E a Bíblia é um livro de revelações. Mas as revelações bíblicas, elas se cumprem. Porque a Bíblia diz que Deus honra a palavra dele. Deus vela sobre a palavra dele. Ou seja, ele se importa sobre a palavra dele. E a gente segue muitas receitas difíceis. Todo mundo tem uma receitinha de um chazinho mágico, de um chazinho para isso, chazinho para aquilo, e a gente nem sabe se aquele chá vai fazer bem para a gente ou não. Se somos alérgicos, se não somos. Mas a gente segue a receita. E essa receita que eu te dei hoje? Você já viu como ela é simples? Confia no Senhor e faz o bem. É uma condicional. Você precisa fazer essas duas coisas, confiar no Senhor e fazer o bem. Que bem é esse que eu preciso fazer, que você precisa fazer? Há algum tempo eu tenho falado sobre o amor ao próximo, sobre o altruísmo, sobre o valor que você deve dar a alguém que está próximo de você. Existem pessoas que são fáceis demais de você amar, de você cuidar. Existem pessoas que são fáceis demais para você estar perto. Outras não. Existem algumas outras que são, muito pelo contrário, difíceis demais para você estar perto dela. Mas o segredo de amar ao próximo, como Jesus deixou um dos mandamentos, como um dos maiores mandamentos, que ele foi questionado quanto a isso. Perguntaram para Jesus qual era o maior dos mandamentos. Ele falou: bom, primeiro amar a Deus sobre todas as coisas. E semelhante a esse, amar ao teu próximo. Mas ele não parou aí. Isso que me traz alegria. Porque ele diz: amar ao teu próximo como a ti mesmo. Às vezes a gente luta para que as pessoas amem ao próximo. Pregamos: olha, você tem que amar o seu próximo, você tem que ajudar o seu próximo não é só o seu familiar, o seu. Sabe, a gente trabalha para isso, mas dificilmente a gente para e fala: olha, ame-se, valorize-se. Esses dias, num culto nosso de ensino, numa terça-feira, eu falei sobre isso, sobre a indústria da beleza mundial. O homem tem que ter um tipo de biofísico, o homem tem que ter um tipo de corpo, a mulher, para ser bela, tem que ter um corpo e tal. E fora desses padrões ditados por essa sociedade consumista e consumidora, as pessoas se olham no espelho e falam: bom, eu não estou igual o artista fulano de tal, então eu não sou bonito. Não consegue se amar. Se uma sociedade não consegue se amar, como ela vai conseguir amar o próximo? Se uma pessoa não consegue se olhar e se amar, como ela vai amar ao próximo? Se a medida para ela amar ao próximo é o que ela sente por ela própria. Então, às vezes a gente pensa em algumas questões, às vezes a gente pensa em como fazer, em como agir, em como ser para o outro e nos esquecemos de nós mesmos. E isso não é ser egoísta, isso é fazer cumprir a palavra de Deus. Amar ao próximo como a mim mesmo. Se eu não me amo, é impossível eu amar alguém. E isso é uma receita que está na Bíblia e que nós precisamos trabalhar. Às vezes a gente pega a Bíblia e acha que ela é como a nossa bolinha de cristal. Passou a mão ou tirou o lenço, você vai visualizar o que está ali e pronto, está acabado. Não, não é assim.
Você vai apanhar a sua Bíblia, vai lê-la, vai aprender com ela e precisa orar, porque não é tão simples. Pedir a Deus para você ter sabedoria, como eu peço a Deus para ter sabedoria, para pôr em prática tudo que está aqui dentro. Para eu conseguir viver o que está aqui dentro. Para eu olhar para essa palavra, porque eu quero ser verdadeiramente alimentado, eu tenho que entender como eu faço para isso. Como eu faço para ter paz? Como eu faço para receber a prosperidade de Deus? Está tudo na Bíblia. Mas não é um livro comum, não é uma bola de cristal que vai aparecer e puf, as coisas vão acontecer. A maioria dos milagres que nós queremos exige uma participação nossa. A maioria deles exige uma participação nossa. Ah, mas eu estou doente e eu preciso de um milagre, eu não sou médico, e com o que, que eu posso participar? Com a fé. A Bíblia diz, a oração da fé curará o doente. Com a fé. A minha família está destroçada, eu preciso de um milagre na minha família, como é que eu posso ter participação nesse milagre se ninguém me ouve? Ore, invista, e talvez o problema não esteja na sua família, o problema talvez esteja em você. O problema, às vezes, está em mim, às vezes eu estou querendo que aconteça algo, não acontece, porque eu estou atrapalhando. Então, o que eu tenho que pedir para Deus? Me mostra. Me mostra o que precisa ser feito na minha vida. Porque, irmãos, nós somos agentes transformadores das pessoas que estão à nossa volta. Você se lembra que eu falei que existem pessoas que são fáceis de você amar, de estar perto, existem pessoas que são mais difíceis? Também acontece isso da outra maneira. A gente olha muito para as pessoas que nos decepcionaram, nos frustraram. Mas você já parou para pensar que você também já decepcionou alguém? Você já parou para pensar também que você já frustrou alguém? É a vida, é assim, a realidade das coisas é assim. Então, às vezes, eu preciso chegar para essa pessoa que eu decepcionei e falar, ó, desculpa aí, foi mal, me perdoe. Te decepcionei, não era minha intenção, aconteceu. Te frustrei, desculpa, te irritei, eu não sei. Somos seres humanos. Aí eu olho para a Bíblia, Salmo de número 37, versículo 3. Confia no Senhor, não é suficiente. Não é suficiente. Só que às vezes nós criamos um ambiente que nós analisamos o que é bom para mim e o que não é, o que me interessa e o que não me interessa. E se eu olhar o versículo 3 do Salmo de número 37, essa primeira palavra, essa primeira frase, eu vou falar, confio no Senhor. Opa, confio em Deus, vai resolver minha vida. Não, não vai. Não vai porque a Bíblia diz, confia no Senhor e faz o bem. Não adianta só confiar no Senhor, como não adianta só fazer o bem. Essas duas questões caminham juntas. Confiar no Senhor e fazer o bem. Quer ver uma pessoa que fez mais bem ao outro do que Jesus? Ninguém nessa terra fez mais bem ao outro do que Jesus. Ah, mas eu conheço uma tia linda de paixão, a minha tiazinha pequenininha. Só é bondade. Tudo bem, eu conheço pessoas também que são extremamente bondosas, mas nenhuma dessas pessoas deu a vida dela por você e nem por mim. Nenhuma delas. Esses tempos atrás, eu estava lendo uma reportagem de uma mulher que entrou na justiça, se não me falha a memória, nos Estados Unidos, porque ela, quando era casada, ela doou o rim ao seu marido. Um rim, ela fez uma doação para o seu marido, e o seu marido estava vivendo bem com aquele transplante. E eles se separaram. E ela entrou na justiça pedindo o rim de volta. É cômico, mas é trágico. Porque o meu bem, o bem que ela fez àquela pessoa,
não foi aquela pessoa. O bem que ela fez estava ligado ao matrimônio, ao casamento, a vários valores. Como aquilo houve uma ruptura, peraí, então me dá o que é meu. Até o rim que eu te dei é meu, então você me devolve. Aí já pensou a situação de um juiz julgando um caso desse? Já pensou? Porque isso vai parar nos tribunais. E ela vai falar, olha, eu doei, mas eu quero de volta, porque eu era casada e agora já não sou mais. Às vezes nós achamos que fazemos o bem, mas não estamos fazendo o bem, estamos tendo interesses, por isso estamos agindo. Ah, se eu fizer isso, eu vou alcançar aquilo, se eu fizer aquilo outro, eu vou alcançar aquilo. Não, e não é bem assim. Quando se faz o bem, se esquece, a Bíblia tem um texto muito bacana para isso. O que tua mão direita fizer, a esquerda não saiba. Hoje, com a mídia, não com a mídia não, desculpe, com as redes sociais tão em alta, é muito comum você ver vídeos, postagens de alguém mostrando o bem que está fazendo para o outro. Hoje é muito comum selfies, a pessoa dando um pão para um morador em situação de rua e eu com a selfie. Eu não consigo entender essa relação. Eu não consigo entender a necessidade de mostrar o que se está fazendo. Uma vez uma pessoa, nós estávamos num círculo conversando, algumas pessoas, e tinha um senhor de uma situação financeira não muito favorável. E quando eu olhei, ele estava com uma roupa nova, eu ainda brinquei com ele, falei, rapaz, você está bonito hoje, essa roupa é bacana e tal. E uma pessoa que estava do meu lado falou, mas também essa roupa fui eu que dei para ele. Essa camisa foi eu que dei para ele, essa calça foi eu que dei para ele, esse sapato estava machucando meu pé, foi eu que dei para ele. Eu fiquei extremamente envergonhado por aquela pessoa. Fiquei extremamente envergonhado e fiquei extremamente irritado com quem havia dado. E eu falei com quem havia dado aquelas peças, falei, você nunca mais faz isso perto de mim não, por favor. Se você deu, deu. Se você deu, esquece que você deu. Porque não é vergonha nenhuma alguém ganhar uma muda de roupa para usar. Sabemos das dificuldades das pessoas, sabemos de tudo isso. Acontecem coisas que atrapalham a vida do ser humano, acidentes no percurso da vida. Então a gente sabe que é comum, às vezes, uma pessoa ganhar uma roupa do outro. Mas se você ganhou, não se sinta envergonhado. É um momento, tudo vai passar. Agora, se você deu também, não tente envergonhar ninguém. Ninguém precisa saber. Porque Jesus nunca, nunca cobrou de nós por ter morrido no nosso lugar. Ele nunca olhou para mim e falou, é, Marcelo, juízo, hein, morri no seu lugar, moleque. Juízo, hein, ele nunca falou isso comigo. Ele só me diz assim, porque eu te amei, eu morri por você. Porque eu amei você, porque eu amo você, eu dei a minha vida por você. Ele sempre me mostrou que o que ele me deu é muito pequeno perto do tanto do amor que ele sente por mim. Tudo que você tem, que você acredita ter sido o Senhor quem lhe deu, é muito pequeno perto do que ele realmente fez por mim e por você. Tudo que nós temos é muito pouco perto do que ele tem preparado para nós. Por isso que quando nós lemos um salmo como esse, deleita-te no Senhor e faz o bem, é porque a gente olha para a vida dele e ele só fez o bem. Ele só fez bem. Que mal Jesus fez para alguém? Qual é o atrapalho que Jesus trouxe na vida de alguém? Qual o incômodo que Jesus trouxe na vida de alguém? E ele é tão dado, ele é tão consciente, ele é tão amigo, que nem para segui-lo nós somos obrigados. Imagina você se alguém, se um ser humano comum, desse a vida dele em prol de outro, se ele não ia cobrar. Olha o que você está fazendo, vou morrer por você, rapaz. Você não pode fazer isso comigo, não.
Cria-se uma chantagem emocional muito grande, mas Jesus nunca fez isso. Até para segui-lo, ele diz assim: olha, quem quiser vir após mim, negue-se, perdão, tome cada dia sua cruz, negue-se mesmo. Faz isso. Pega a sua responsabilidade do dia a dia, não fuja dela, que é a nossa cruz. Porque, irmãos, amigos, às vezes a gente fala assim: ah, fulano é a minha cruz. Não é não, tá? Não é não. O maior peso na minha cruz sou eu mesmo. O maior peso na minha cruz não são, ah, fulano, nada disso, a situação econômica, nada. O maior peso que a minha cruz tem sou eu mesmo. Parece meio confuso, né? Como é que eu vou carregar o meu peso? Não, é assim. Eu já tive 50 quilos a mais do que eu tenho hoje. Os meus joelhos estavam... Perdão, um dos meus joelhos estavam já esfarelando. Carreguei um peso muito acima do que o meu corpo aguentava durante muito tempo. A minha cruz é a mesma coisa. O peso que está na minha cruz sou eu. É o meu mau humor, é o meu ódio, é a minha ira, é todos os meus sentimentos contrários a Deus formam peso na minha cruz. Por isso Jesus falou: toma a tua cruz. Mas a do outro é tão mais legal, né? A cruz do outro é tão mais interessante. Porque a cruz do outro é fácil de resolver. Ah, o problema da família do outro, ah, é só fazer aquilo. Ah, o problema do filho do outro, é só fazer aquilo. Ah, o problema do casamento do outro, é só fazer aquilo. A gente tem a receita própria para os outros, para nós não. Porque a primeira coisa que a gente olha no confia no Senhor e faz o bem, nós vamos colocar o que é bem para mim. O que eu acho que é bem. Fazer o bem para alguém é o quê? Não, é fazer isso, é fazer aquilo. Eu vou medir isso. E na Bíblia não se mede nada por nós mesmos. Na Bíblia, toda a medida é por Deus. Toda a medida é pelo Senhor. Até porque a Bíblia diz que o que eu tenho por justiça, para Deus é um trapo de imundícia. E terminando o versículo de número 3, ele diz assim: habitarás na terra e verdadeiramente serás alimentado. E isso vai além do alimento físico. O confiar no Senhor e fazer bem vai alimentar o seu espírito, vai alimentar a sua alma, vai alimentar o seu coração, vai alimentar tudo que você precisa que seja alimentado dentro de você. Vai alimentar o seu amor próprio, vai alimentar a sua autoestima, vai alimentar aquilo que Deus colocou dentro de você, que é o Espírito Santo dele. Então, não vou adivinhar nada aqui para você. Bolinha de cristal, né? Abracadabra, a palavrinha que você se lembra da sua infância sobre a mágica não vai existir. Mas nessa palavra aqui eu posso te dar toda a certeza que você precisa. Confia no Senhor. Faz o bem. Habitarás na terra e serás verdadeiramente alimentado. Obrigado. Deus te abençoe. Vamos orar. Posso orar por você? Deus, te louvamos. Obrigado, Senhor, por mais essa oportunidade de eu poder estar na casa dos teus filhos falando sobre a tua palavra. Te peço, Deus, que a tua palavra se cumpra na nossa vida, porque ela diz que o Senhor vela sobre ela. Então, Deus, que ao confiarmos no Senhor e fazermos o bem, nós possamos experimentar o melhor dessa terra. Que sejamos alimentados física, emocionalmente, que sejamos alimentados com o melhor alimento que o Senhor pode nos enviar, que é a consolação através do Teu Espírito Santo, a alegria através do Teu Espírito Santo. Que a nossa autoestima, Deus, seja elevada sempre para nós podermos amar os outros também na mesma medida. Que haja paz, alegria, saúde, prosperidade na nossa casa.
e que a Tua mão esteja continuamente sobre nós. Te louvamos, em nome de Jesus. Brigadão. Deus te abençoe. Podendo e querendo, nos faça uma visita. Terça-feira, 19 horas, domingo, às 18h30, Templo Central, Rua Mato Grosso, número 9. Congregações espalhadas na maioria dos bairros da cidade, você será sempre bem-vindo. Deus te abençoe. Um grande abraço. Fica na paz.